to baby, slip a Rolex under the tree for me. I've been an awful good guy, Santa buddy. O feminismo agora chega aqui na Casa Contini. E, gente, quando a Bethânia me falou que o Natal da Casa Contini era muito forte, eu não imaginei que fosse tanto. Eu nunca vi tantas coisas lindas, Bethânia. Ai, a loja tá linda, né? E é a época mais linda do ano, não Sim. é? E além disso, gente, além da loja estar linda, tem coisas maravilhosas por preços muito bons. Eu já estive dando uma olhada em tudo, mas eu acho que a gente pode começar por esse aqui. O que é que tu acha, Bethânia? Ai, esse aqui olha é aqui. Pra abrir o Natal, né? Porque todo mundo vai escrever uma cartinha, né? Então, olha isso, não desejos. É lindo! Isso aqui não é um doce, né? É um amor. É bem aquela coisa do Natal tradicional, Sim. não é, Bethânia? E esse ano a gente tá com resgate do Natal tradicional. Tanto os enfeites como o formato deles veio muito vermelho, que é uma coisa que a gente tá resgatando. Eu acho que é o mais né? bonito. É, bem Natal mesmo, assim, né? Os enfeites de madeira. Então a gente tá fazendo um resgate, né, do Natal. Esse ano não tem muita invenção, não. Então, né? Me diz uma coisa, Bethânia. Tu estava falando que vocês montam em condomínios. Para pessoas também, em particular, árvores, guirlandas. Vocês Isso. fazem tudo que se relaciona a Natal. Sim, a pessoa vem, escolhe o tamanho da árvore, escolhe os adereços e a gente monta a árvore. Sai daqui com a árvore pronta, né? Esse serviço para condomínio, no geral, é quando são árvores muito grandes também. A gente leva tudo. Levar, né? Isso, a gente leva tudo e monta lá, né? Porque fica lindo, né? Num condomínio já ter uma árvore vida. Ali, né? Pra entrar no clima do Natal, assim. E aqui, ó, você também pode escolher tudo que você quer botar numa guirlanda e eles montam uma guirlanda bem personalizada pra quem escolher, não é? Sim, a gente tem todos os adereços, desde a haste, top, flores, quem gosta de boneco tem boneco e tem também as prontas, né? Claro. Depois a gente vai mostrar pra vocês. Muita luzinha. Muita luzinha. Bom, o que não falta aqui é a luzinha. A gente adora uma luzinha, né? Tanto é que as nossas árvores são... Eu sempre falo pro cliente, quanto mais luz, melhor. Mais porque bonita é o que fica, traz né? o clima, né? Não, e hoje em dia é tão fácil de gente com essas luzinhas de pilha, de tu colocar a luz na guirlanda, não Já, é? Nos festões, é mais fácil do que ela ser. E elas consomem tomada, pouco, é? Então fica ali, né, 2, 3 dias, né, ligada, não tem problema, né, não tem claro. Nenhum risco, pode ficar na área externa, né, hoje sempre. 100%. 90% das luzinhas são LED, né? Então Sim. pode ficar na área externa. Então dá pra iluminar, né? Claro. Porque o Natal é bonito assim, né? Bem iluminado. Uhum. E me diz uma coisa, Bethânia. Vocês têm louças também, com motivos natalinos. Temos louças, toalhas de mesas, trilho, tudo aquilo almofada, que é pra deixar a casa no clima. Uhum. Tá, qual é a base de preço das almofadas, que eu acho que é bom a gente falar? Olha, acho que é R$12,90, a partir de R$12,90. Ah, porque a almofada... É muito bom. Vamos mostrar mais ou menos aqui alguma coisa? Vamos por aqui então. Onde é que fiquei? Dá pra gente mostrar esse aqui, Ai, ó. Olha que lindo, gente. Né? Quem tem a tradição, então, claro. Né? Acho que é um produto bem diferenciado. Né? Deixa eu que pegar dá um. Aqui. O que é isso aqui, gente? Se não é maravilhoso. Ai, a gente recebeu vários bichinhos vários. Com esse estilo, assim. Acho que fica bem legal, né? Olha a graça desse aqui. Olha aqui, que amor. Tem os maiores, tem os esquilinhos, ó. Que é aquela coisa do Natal bem tradicional mesmo, Sim. não é? E a gente não tá com nenhum presépio à mostra, mas vão vir vários tamanhos tá. e modelos. De tudo que é preço também, né? Então, quem quer um mais maior, assim, ou mais com mais requinte, vai ter também. Sem falar que além de tudo pro Natal, a Casa Contini tem todos os presentes que a gente precisa dar ah, também, sim, não é? Né? Já vem, já faz o combo. Presente, é isso aí, árvore, já compra peixe. Tudo junto, não é? Sabendo que tá comprando com um preço muito justo, porque realmente o preço da Casa Contini eu acho que é imbatível, não é? Vocês têm um preço maravilhoso e muita variedade. Dá pra fazer assim, ó, um Natal lindo. A Casa Contini fica aqui na Miguel Tostes, quase esquina com o Mostardeiro. Quem desce é o Mostardeiro, entra na Miguel Tostes à direita com o estacionamento. E tem muita coisa linda, gente. A gente vai continuar mostrando pra vocês a partir da semana que vem. Nós vamos finalizar, ó, com essa corujinha linda. Semana que vem a gente volta direto da Casa Contini. E se você quiser saber todas as novidades da Casa Contini, entre no Insta deles, que lá sempre tem fotinhos Ai, bem inspiradoras, tem. Bastante não é? Coisa. É isso aí.